Bom dia, rapaziada. Tudo bem? Estamos aqui no quintal aqui de casa. Nós vamos fazer uma lareira aqui no quintal. Eu vou mostrar a vocês aqui o início, depois eu vou mostrar como é que ela ficou. Aqui está o início dela. Estou fazendo com uma roda de caminhão e vou fazer com os tijolos. Cimento. Aqui no quintal de casa, o tempo hoje está lindo, bem azul. Aí eu vou mostrar depois como é que ficou. Tá? Aí. Vou mostrar aqui, ó, como é que tá a minha bananeira. Tô aqui com o cacho aqui. Tá quase na hora de pegar, de tirar. E mostrar um outro aqui. Esse aqui é um material que eu tirei aqui, que eu vou fazer umas mesinhas pequenininhas. Olha o tamanho desse umbigo aqui da bananeira. Essa vai ser boa, essa vai ser bonita. Minha bananeira, ontem eu joguei a esterra nela. Falou? Depois eu mostro a vocês como é que ficou lá o andamento lá da lareira. A primeira coisa de tijolo já foi colocado, são 3, altura de 3. Agora tem que prender elas para depois ir botando as outras. Tá indo, tá saindo. A gente viu lá em Lumiar, né? Quando a gente viajou pra Lumiar, aí tinha essa lareira. São os 4. Tem 4, gente. Tem? Bolsa. Eu deixo de marcar. E agora, com essa massa vai fazer o quê? Como assim fora? Ah, esse daqui, né? Acerta esse daqui, Ju. Calma. Aí, pessoal, como é que ficou aí a lareira aí externa? Meu netinho, minha netinha, doido já pra usar. Eu falei, calma, deixa secar. A gente não pode usar hoje à noite? Não. Então... Falou. Valeu. Mas por que hoje à noite